Salve, salve galera da Crocs Games, seja bem-vindo ao seu canal, aqui quem vos fala é James Michael, e hoje eu trago pra vocês um game muito louco, mano. Então se inscreve aí no canal, ative o sininho, marque todas as notificações, e esse jogo aqui era pra ser um Mortal Kombat, não foi. Galera, deixa aquele like, vamos de Tormento, fazer gameplay do Tormento, jogo malucão. Já se inscreve no canal e eu vou falar um pouquinho do game aqui enquanto rola pancadaria aqui. Galera, esse jogo se chama Trio Kill. É um jogo de 1998. Ele foi destinado para o nosso saudosíssimo PlayStation, cara. Só que ele nunca foi lançado oficialmente por se tratar de um game excessivamente violento. O jogo, galera, começou a ser desenvolvido no final de 1990, né? Pela Paradox. Só que mais tarde viria a se tornar aí a Midway Studios, né? Então a Paradox se tornou a Midway Studios, né? E rapidamente foi envolvido aí com um enorme hype mediático, além de estrear novas tecnologias, permitia quatro jogadores simultâneos, o porradeiro com solto, violência e tal e tudo mais. E foi anunciado aí como um possível novo Mortal Kombat da época, galera. Só que a Virgin Interactive, né, cara, assim, não achou muito interessante e decidiu não publicar o game porque era muito violento e não queria aí fazer com que a sua imagem fosse denegrida, né, cara. Agora, mano, saca só a história do game, cara. A história do game é o seguinte: 10 almas amaldiçoadas desceram para o inferno destinadas a sofrer pela eternidade. Esse inferno moderno é baseado no nosso mundo real, onde os espíritos são manifestações físicas de suas doenças, sacou? É uma coisa muito louca mesmo, suas doenças mentais, ou seja, os espíritos, elas carregam as doenças mentais que o corpo em si tinha na sua vida. Olha só que maluquice, cara. E aí, galera, é o seguinte, Maruka era a deusa, né, no caso do inferno lá, dos segredos lá e tal. Ela estava entediada com sua rotina e quis aí fazer um torneio aí com essas almas malucas aí, e achou divertido, né, colocar essas almas para lutar entre si. Então ela criou esse torneio e a alma que fosse campeã aí poderia reencarnar. Mas que loucura isso aqui, mano, que doideira. Mas vamos ao game aqui. Eu tô jogando aqui com Tormento e tô descendo o cacete aqui e apanhando ao mesmo tempo. Galera, é o seguinte, vou explicar a mecânica do jogo. Você pode jogar até de 4 pessoas. Tô tomando um cacete aqui, o cara virou já o cão ali. É o seguinte, aí você vai batendo nos caras. Conforme a sua barra ali enche, cara, você pode dar um fatality, digamos assim, né? Você tem que encostar no oponente, pegar ele e dar um fatality aí. E aí vai eliminando os caras, vai ficando só apenas 2 na arena aí até sair o campeão. Loucura, loucura, loucura. E eu tô de tormento com esse cara da correntinha aí. Nossa, tomei um tapa aqui de um estilo Zangief aqui. Outra. Aí o cara bateu lá, só vai enchendo a barra dele, ó. Aí você tem ataque fraco, ataque fraco e forte, né? Tem os agarrões, você pode abaixar e atacar embaixo, você pode esquivar. O jogo realmente é surpreendente pra época, galera. Muito top. E também é muito violento pra época. Pode parecer agora um monte de macina no porrada aí, mas isso aqui na época, meu irmão, deixava o nego sem dormir. E o jogo era extremamente violento. Agora olha só. Muito sangue, muito doideira. Agora eu vou ativar o meu máximo aqui, ó. Porque eu enchi minha barra lá. E agora eu posso dar um fatality. Porém, cara, o cara pode fugir. Se ele fugir, a barra cancela e começa meio que de novo. Olha lá, agora tem que ir atrás dele, ó. Ele vai tentar fugir e já era. É o meu fatality esse aqui, ó. Eu arranco a cabeça do infeliz. Adiós, amigos. E vamos pro próximo combate. E é sempre gente maluca, galera. Só são doenças mentais mesmo. Povo maluco. Ah, a enfermeira doida. Ali o cara com os braços amarrados e um palhaço mímico ali, meio, sei lá, estranho. E eu com essa corrente na mão aí, meio masoquista. E essa enfermeira aqui do cão, meu irmão. Nossa, batendo na galera. Esse joguinho é muito da hora, galera, muito divertido. Cara,
massa pra caramba, pra quem você quer zoar aí com a galera aí, ó. No final de semana aí, junta os amigos aí, desce a porrada, que é muito engraçado isso aqui, velho. Lógico que a enfermeira tá louca. Nossa, que pancada na cabeça. Tá mandando uma bicuda ali, mano. Um fatale ali. Pode ver que os gráficos são bem antigos. Mas o jogo é divertido, cara. Por incrível que pareça. Eita, pô. Sai pra lá, enfermeira. Aqui é taekwondo, mano. Aqui é taekwondo, ó. Ó, taekwondo puro aqui. Ih. Tem uns golpes que os caras fazem aqui, mano, que eu não aprendi ainda não, mas vou aprender. É enfermeira do cão, mano. Passa a corrente. Ah, desgraceira. Ela tá com um choque na mão, uma varinha, será que porra é aquela ali? Ô, rapaz. Meu filho, acabou com minhas bolas. Mandou um box no meu saco ali, velho. Aí é sacanagem. Corre que a desgrama virou cão lá. Corre. Agora só tem que fugir, mano, ó. Que pegue ela. Mais uma cabeça flutuante. Cara, imagina o impacto que você compra um jogo desse, dá pro seu filhinho de 8 anos de idade, falando que é um Mortal Kombat. Né? Com a censura pocando. Não tinha, mano. Não tinha. Isso aqui é sininho demais. Só no ombro aqui, mano, mostrando minha potência. Ixi, tomei uma joelhada. Ah, mano, velho, deu um golpezinho aqui top, levantando. Olha o taekwondo. É, mano, velho, que hawareng. Levanta. Levanta, mulher. Levanta, não bate em gente abaixada, não. Passei a corrente nela aqui agora. Defendi. Pegando a manha, tô pegando a manha. Ó, já era. Toma chute nas costas ainda. Já era. Duas vezes seguidas. Mais um pouquinho eu encho minha barra. Agora eu vou virar o catisco ruim aqui. Ativo o saiyajin do choque. Pronto, agora é só ir pra cima da infeliz ali, ó. Ela vai fugir igual o cão, mas nem se mexeu. Só quis morrer. E mais uma cabecinha. Partiu. Tem como dar umas outras finalizações também, galera. Não é só essa mesma, não. Eu treinei aqui, joguei alguns pedacinhos. Eu vi algumas finalizações diferentes. Mas não entendi muito bem, não. Tô jogando um jogo aqui, galera. Relembrando aqui, eu já joguei há muitos anos atrás. Mas não joguei muito nele também porque era muito violento e... Como é que é, né? Os pais sempre têm um controle muito forte nos filhos. Olha, mano, o que o cara tá fazendo comigo. Esse infeliz aqui da perna de pau, olha. Nossa, mãe do céu, o cara levou meio mundo agora. Também o cara tá com umas pernas de pau ali, mano. Shoryuken aqui do Game Master, mano. Mandou um chore ali. Galera, esse aqui não vou nem precisar botar replay, porque a própria finalização já é da hora. Olha lá, é um Ed do Tekken. Nossa. Cara, eu vou dizer pra você com toda sinceridade. Daria sim um excelente Mortal Kombat pra época. Se é, o quesito era violência e sangue, é o que mais tem aqui, velho. Era só colocar os personagens mesmo do game e ia ficar bem da hora. Já segurou. Olha lá, mano. Bah, meu cara me ajudando. Que maneiro. Aí é sacanagem, velho. Covardia com a mulher, rapaz. Esse joguinho massa. Pô, poderia eu fazer um remake aí, né? E realmente lançar o jogo oficialmente. Eita, nós. Mais um chore na cabeça. Essa cuequinha apertadinha aí, meu amigo. Você quer enganar quem? Aí eu te pergunto, que doença mental o cara tem pra ficar vestido de capeta com uma perna de pau? O Tormento aí, que é o personagem que eu estou, até tudo bem, um sadomasoquista, um cara meio maluco, né? Pode bater nos outros. Dá até pra entender. Agora, esse capetinho aqui de perna de pau, realmente...
capoeirista ainda, faz sentido não. Olha o combo. Começando a pegar, mãe. Toma, filho. Olha o combo agora, ó. 4 hits. Parece que é muito, mas não é nada. Porra, rapaz. Que puta do cara, velho. Esse parede de força dele aí funciona. Agora tive o meu Saiyajin novamente. E agora corta do bicho. Vem cá, papai. Vem cá, vem cá. Aí, feliz. Tome. Quero ver você andar agora, seu peste. Vamos ver o próximo combate, galera. Eu cortei as intervisos, galera, pra ficar mais rápido. E aí o pau quebra direto aí. Agora nós temos ali mais um cara amarrado. É, repete os personagens, mas muda ali a skin, né? Isso é bem legal, muda a roupa dos adversários. O Mamute, que eu já enfrentei. O Old Ball. Agora o Dr. Fausto ainda não, né? O Dr. Fausto é novo aqui na parada. E esse infelizinho aqui andando na facada aqui, ó. Nossa, mano, cortou minha garganta, velho. Esse doutor vai tomar uma cepada agora, esse infeliz. Vai pra lá, meu irmão. Tá todo mundo contra mim, velho. Olha só. O cara passou para minhas pernas ali, velho. Que doido. É covardia. Aí é o break ali do cara sem braço. Ah, liderado. Nossa, mano. Só queria que esse cara... Ih, rapaz. Agora ferrou. Foge, foge que o mamute ali virou o cão chupando manga. Vai atrás do outro. Aí pegou. Pegou outro. Aí pega ele. Arrancou-lhe a cabeça dos infelizes. Já era, bichinho. Você não vai poder mais pensar na vida. Agora ficou Doutor Fausto ali. Eu quero pegar o Doutor Fausto, mano. Quero pegar o Doutor Fausto. Vai ser uma questão de honra. Toma. Joelho na cara, vai receber. Esse macaco aqui, mano. Olha os dois contra mim, cara. Aí é sacanagem. Aí, ó. Toma, seu infeliz. Oh, meu irmão. Que ninja, rapaz. Agora eu vi, hein. Agora eu lutei com vontade. Toma. Vamos pegar a manha do jogo aqui, galera. Nossa, o cara me deu uma cabeçada. Vai abraçar a sua avó. Vai pra lá com esse braço. Jogo de comédia isso aqui, velho. Caraca, bicho. Toma, infeliz. Esse bicho tá com uma faca, velho. Não pode com faca. Agora sim. Vou pegar quem? Vou pegar o doutor, velho. Doutor ou macaco? Eu vou no macaco, é mais fácil. O doutor pra finalizar com ele. Aí, galera, diferente essa aí, ó. Joguei o cara pro alto aí, nem sei o que aconteceu lá em cima, só sei que o melado desceu. Agora é você, seu infeliz. Agora é a vingança. Você vai ver o que é bom pra você aprender a passar a faca nos outros. Toma, seu infeliz. Mas o cara levantou numa bico. Olha isso, mano. Cara, precisa matar? Não precisa, já matou, velho. Mas só morre quem perde a cabeça, pelo jeito, né? Cara, os caras dão um contra-golpe aqui que eu não aprendi essa parada ainda. Esse é o magrelo. Eu vou... Oh, rapaz, eu vou pegar esse magrelo, meu irmão. Eu vou arrancar o pescoço dele. Levanta aí, ó. Ah, agora sim. Joga o trovão aí, Raiden, que o bicho vai pegar. Corre, doutor. Corre, que se eu te pegar, você já sabe o que vai acontecer com você, né? Corre, seu infeliz. Corre. Corre mesmo. Vem cá. Aê. Adiós, pescocinho. Adiós, cabecinha. Nem pra cair no esgoto. Só de raiva. Vamos ao próximo combate. Agora sim. Que isso, mano? Cletus. O T-Imp, que é o... É a skin mesmo, que é o cara da perna de pau. Ó, de pau, que é o... Sem os braços ali. Agora o Cletus é novo. O cara tá com a perna na mão, mano. Fala sério. Ele bate com os braços e dá um chute. Ele simplesmente chuta o adversário o tempo todo, olha. Dá uma ajoelhada em meios. Rapaz, é muita violência mesmo esse jogo, cara. Não vou nem conseguir dormir essa noite. Que doideira, que doideira. Olha só. Ah, não. Aí é putaria, não. Aí é putaria, velho. Aí é sacanagem. Aí não. Aí é buzu. Corre que o Imp ficou cão. Lá vem o menininho das pernas.
famoso baixinho quer ser grande. Bem feito, mereceu morrer. Ficou de putaria aí, meu irmão. Mas o cara é tiradinho, é boxeador ainda, mano. Olha o cara comendo a perna lá, velho. Você tá de sacanagem. Que jogo doido, velho. Que jogo doido. Vou bater nos dois. O cara baixou, lá. Que isso, velho? Esse anão aqui tá tirando onda. Olha isso, velho. Olha onde o cara me jogou, velho. É muito... Nossa, já virou. Rapaz, esse cara tá sinistro. Corre que esse cara. Vai lá, bicho. Mostra o seu pé pra ele. Ele quer uma perna. Que anão dos infernos. Mas vai ficar assim não, agora é você, mano. Vou apelar com você, porque agora é só nós dois. Errei o meu gancho. Ai, Maria. Essa minha corrente de Andrômeda aqui não serve pra nada. Nossa, pelo menos eu não lutei contra mim até agora. Isso é legal do jogo. Olha isso, velho. Que isso, mano? Tá de sacanagem comigo, o cara faz um negócio desse. Toma na cara. Rapaz, o jogo é muito comédia, muito louco. Aê, mano, velho. Tome, feliz. Pessoal, as músicas que estão correndo aí, isso foi eu que coloquei, porque o jogo está sem música e eu botei um rock pauleiro aí no fundo aí, bem de leve, pra poder dar uma animada no negócio aí, porque... Só ouvir os gritos e o sangue mexe com a cabeça da gente. Mas vem cá, titio, vem cá, vem cá, titio, vem cá, dá um abraço, titio, vem cá, vem titio. Esse drama tá fugindo, ó. Aí já era. Era uma vez uma cabecinha. Show de bola, galera. Muito doido esse game. Vamos ao próximo combate. Agora temos mais um personagem novo ali: Caim, o Kletus e a Violet. Nossa, agora o bicho vai pegar. Só tem bicho psicopata aqui, ó. O cara tá com uns pinó de fogo ali, velho. Que isso, mano? Ai, é sacanagem. Não sei nem o que tá acontecendo mais. Tô tomando vários chutes. Peguei o cara ali agora. Nossa senhora, é muita violência na pessoa. Olha só isso, velho. Tô me destruindo aqui. Toma, seu palhaço feliz. Olha essa Violet aqui, mano. Abaixadinha aqui, só dando no saco da galera. Você tá de sacanagem comigo? Olha isso, mano. Que desgraça que ela fez ali, velho. Esse da mulher é o demônio. Foge que ela é o cão de pano manga. Você tá de sacanagem, rapaz. Tadinho do cara, nem cresceu o cabelo. Olha isso, velho. Torceu a coluna ali. Hernia de disco ali é pouco. Aí, vamos pegar o cara aqui junto. Isso, vamos pegar o cara junto aqui. Pega o cara do pé. O cara me deu 3 chutes, sacanagem. Ô, rapaz. Essa... Nossa, mano, eu me levanto e tomo uma bicuda. Essa Violet aqui tá muito sacanagem comigo. Só fiquei deitado no segundo round. Simplesmente só apanhei. O negócio é você fugir, mano, e tentar sobreviver. Ah, mas tô quase ativando meu máximo ali agora. Agora. O trem ficou de sinistro. Fiquei vermelho ali, mano. Ó. Quem eu vou pegar? Toma na parede. Aí, joguei na parede, é diferente. É o round que manda a diferença ali, velho. Agora aí você, ô. Sei lá, que grama é essa? Rapaz, moleque tá contorcionista. Tá pro alto. Tá emendar esse combo aqui, ó. Vai um soquinho. Aí. Ah, tem que pegar mais um. Já era. Sozinha, rapaz, não tem como não. Agora com a galera é sinistro. Manda o raio. Agora. Vem dar um abracinho, vem cá. Aí, já era o pescocinho.
Essa corrente dele é sinistra, mano. Corta igual navalha. E agora, galera, nós vamos enfrentar um subchefe aqui, que é esse Judas. É uma metade boxe e outra metade também é boxe. Que doideira. Cara, eu fico pensando. O que que dá na mente de uma criatura de Deus inventar um jogo desse, velho? Já mandei ver no box, nem dei chance pra ele não, velho. Não dei chance não, porque mestre é assim, tem que apelar. Rapaz, olha que doideira isso aqui, velho. Já enchi minha barra, essa aqui foi fácil. Vamos ao Fatality. Vem cá, qual cabeça eu vou arrancar agora? É, tá em cima mesmo, foi o outro que se ferrou ali, o outro ficou inteiro. Já era, seus irmãos siameses. Agora sim, o último chefe, cara, a Maruca. Essa é a demônia aí, a deusa, né, que... É deusa, né, deusa demoníaca. Que organizou aí o torneio das almas aí. Se eu vencer, eu volto à vida, fazendo minha vida... Vivendo minha vida normalmente lá como eu era antes. Tem que vencer essa infeliz aqui. Ela apela um pouquinho, galera. Ela tem uns golpes de vento aqui sinistro. Ó, esse golpe aí, ó. Nossa, mano, que chutaço. É um saco esse ventinho aí, velho. Tomou na chulepa agora a cara, agora. O negócio é bater embaixo mesmo, ó. Agora aprendi a usar a corrente, ó. No último chefe. Ó, mano. Ah, fala sério, essa corrente pegou. Mas que saco esse pirocóptero aí, velho. Puta que pariu. Agora foi minha vez. Tomando uma cepada nas costas. Ó, vem igual um peixe por baixo. Tô quase matando ela. Ou eu ou ela aqui, mano. Ou eu ou ela. Vai ser eu. De bola, agora vamos pra cima, vamos pra cima. Só pegar, vem, vem, dá um abracinho aqui, dá um abracinho, dá um abracinho, mas dá um abracinho, vem, cá, dá um abracinho, ó, vai. Aí, mais ok, já era. E ranquei a cabeça da infeliz aqui, e vamos ao final, o zeramento do tormento. And in a surprise legal move, convicted serial killer Keith Lee Skaggs was released from prison today by Judge William Whitefield. Prosecutors and defense attorneys were shocked by the judge's decision. Known as the Cowtown Strangler, Keith Lee Skaggs had admitted in court to strangling over 30 victims, including the late wife of Judge William Whitefield. E é isso aí, galera, mais uma gameplay terminada. Vocês viram aí que o Dr. Whitefield voltou a fazer o que ele fazia de melhor, que era meter o chicote nas pessoas. Ô, bicho ruim. Por isso que ele foi para o inferno, né, Tom? Mas ele reencarnou. Então, galera, deixa aí nos comentários o que vocês acharam desse game, se vocês já conheciam ou não, se já jogaram ou não, se realmente o jogo foi violento pra vocês ou só foi uma risaiada danada, porque pra mim tem um certo tom de violência, mas também é um jogo muito engraçado. Deixa nos comentários aí, a opinião de vocês é muito válida, galera. Espero que vocês tenham gostado e não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, marcar todas as notificações, deixar aquele like para a gente e seguir nós lá no @crocs.games. Até a próxima, fui! Aqui é Crocs Games!